Sabes quanto é que custa uma capa térmica?
tranquilo? Tá lá, que amanhã eu posso falar. Não tem que ser com questão de tempo. Questão de tempo. Tá lá, tá lá. Olha um discurso, Teresa. Teresa, eu não te vou comparar um discurso. Posso fazer um discurso agora? Já cantamos parabéns de treino. Agora venha ao bolo para cantar outra vez.